Uma boa pergunta para você fazer para o seu professor cético. Professor, se a Bíblia é um livro tão idiota, tão tolo como o senhor está apresentando, que ele apresenta para você o seguinte: olha, os cristãos são tão idiotas, na sua igreja eles nunca te mostraram que tem uma contradição de Gênesis capítulo 1 para capítulo 2? Eles nunca te disseram na sua igreja que Ur dos Caldeus é um termo errado, porque não existia Ur dos Caldeus na época de Abraão? E ele vai vomitando tudo aquilo em você, e você fica: nunca me contaram isso na igreja, realmente a Bíblia está errada. Faço uma pergunta de volta. Professor, se esse livro é tão idiota, tão estúpido, ele não ameaça ninguém, por que vocês querem tanto combatê-lo? Por que ele foi tão perseguido ao longo da história? Por que ele foi tão perseguido? Alguma coisa tinha nele que ameaçava as pessoas. E ao mesmo tempo que ele foi tão odiado, tão perseguido, por que ele foi tão amado? Porque ninguém nunca morreu pelas grandes obras de Aristóteles. Nunca vi um mártir que focou lá na eu morro, mas eu não nego Aristóteles. Mas eu vi muitos mártires que morreram